Eu amo o cheiro de pólvora no café da manhã. Engate ou abate? Laura Joana. Laura Joana. Bem-vindos ao Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Morte! Um verdadeiro guerreiro nunca foge! Deixa eu te ensinar umas coisinhas, filhotes! Deixa eu te ensinar umas coisinhas, filhotes. Ah, deixa eu ver na hora e tal. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Um verdadeiro guerreiro nunca foge. Hora de ensinar uma lição a vocês. Deixa eu te ensinar umas coisinhas, filhotes. Aliás,
verdadeiro guerreiro nunca foge! Eu e ele, viu? Caralho, surgiu outro maluco lá, que não tinha nada, meu. Treta de frango. Uma treta franca. Hora de ensinar uma lição a vocês! Uma treta franca, esse nome. Aliado eliminado. Um gancho, uma morte! Inimigo eliminado. Contra a eliminação inimiga. Tô morrendo. Hora de ensinar uma lição a vocês. Destruiu a torre. O verdadeiro guerreiro nunca foge. Seu time destruiu uma torre. Viu os armas? Não dá pra ficar tateando, né? Hora de ensinar uma lição a vocês! Não deu. Não tem. Deixa eu te ensinar umas coisinhas, filhotes. Tentei defender a torre, mas não. Um gancho, uma morte. Nossa torre foi destruída. Sim, eu tô perto. Tancudo agora, tô tancudo. Deixa eu te ensinar umas coisinhas, filhotes. Um verdadeiro guerreiro nunca foge!
entenda jogar o... Hora de ensinar uma lição a vocês! Um verdadeiro guerreiro nunca foge! Um aliado abateu o Lorde! Um gancho, uma morte! Caralho, tomando virou cruto. Um verdadeiro guerreiro nunca foge. X1 de frango, foi frango. Deu ruim pra mim, mas foi engraçado. Igual. Olha, você acendeu uma luz brilhante. É que o Lore leva o jogo. Caramba, foi legal. Né? Aquele X1 de branco é muito massa. Você a maior parte do jogo, então, o resto do jogo ali. É que esse jogo de frango ali foi muito frango. Então morri mesmo que veio o outro, senão eu ganhava, hein? Nem ele usando bagulho lá. Ganhava. Esse nome é muito bom. Eu não quero. Eu não tenho que. O cara cai. Tô com medo.